Você sabia que em Velozes e Furiosos 2 tem uma cena secreta? O nome dessa cena é Turbocharged. Ela tem em torno de 5 minutos e ela vinha no DVD original Blu-ray do Velozes e Furiosos 2 ao final do filme. E bem, essa cena secreta conta como Brian O'Connor saiu de Los Angeles no Velozes e Furiosos 1 e chegou em Miami no Velozes e Furiosos 2 e conta até como ele comprou aquele Skyline R34. E bem, eu vou publicar essa cena inteira aqui no meu canal se vocês quiserem, claro. Então deixa um like, compartilhe pra caramba pra eu compartilhar essa cena, viu?